Ok, Ana Flávia. Pessoal, mandei o convite no e-mail de vocês, tá? Milton, Alessandra, tá tudo no e-mail de vocês aí. Júlio, o Milton me mandou um WhatsApp agora pedindo para inserir o Célio, só que eu não tenho o e-mail do Célio aqui agora. Vocês teriam? Não sei. Bom, enfim. Se der, deu. Se não der, a gente pega para aula que vem. Oi, Júlio, tô ouvindo? Teste, teste, teste. Ah, agora tá chegando. Agora estou ouvindo. Ah lá, agora só não tá chegando o som dela. Acho que tá pegando aqui ou lá. Me ouviram aí? Teste. E agora tá o microfone da câmera. Certo. Selma, consegue me ouvir? Sim, ouço sim. Vocês estão ouvindo direito? Thank you.
Pessoal, vamos começar? Era bom fazer silêncio para poder, por causa da transmissão, não prejudicar. Hoje, nós vamos discutir a questão do alinhamento da cadeia de suprimentos, diretamente relacionado ao desempenho, e, em seguida, a questão das métricas, pois, como dizia o Peter Druck, você não administra o que você não mede. Bom, aproveita. Então, como o professor falou, a gente vai explicar sobre os dois capítulos do livro. Eu sou a Paula, junto com o Gustavo, a Estéria da Mini, a gente vai falar sobre o capítulo 2 do livro, que é o desempenho da cadeia de suprimentos, alinhamentos estratégicos, que tem como subitens as estratégias competitivas e da cadeia de suprimentos, a obtenção do alinhamento estratégico e a expansão do esforço estratégico. E o capítulo 3, que vai ser mostrado mais à frente, vai tratar a respeito dos fatores-chave e das métricas da cadeia de suprimentos. Eu vou começar falando sobre a estratégia competitiva de uma cadeia de suprimentos. A estratégia competitiva, ela busca satisfazer as necessidades dos clientes. Uma cadeia de suprimentos, ela é direcionada para um ou mais segmentos de clientes. E esses segmentos de clientes, eles têm suas necessidades semelhantes, em comum. Então, a estratégia competitiva vai buscar atender esses clientes, satisfazendo suas necessidades com os bens ou serviços. As empresas têm diferentes estratégias competitivas. Eu coloquei o exemplo do Walmart e McMaster. A Walmart trabalha com um preço baixo e também uma grande variedade de produtos disponíveis. A McMaster, ela tem um catálogo no site em que a pessoa escolhe o seu produto, tem grande disponibilidade e eles têm cadeias, estratégias diferentes entre si. No Walmart, os produtos vendidos são produtos comuns que você pode encontrar em outros lugares. Ele tem alta disponibilidade de variedade de produtos e também a qualidade razoável e o preço é baixo. Enquanto isso, né, a McMaster tem uma linha de produtos que é de manutenção e reparos de operação. A venda é feita no catálogo, que é aquele que está no slide anterior, que é o site deles. Eles têm grande conveniência, disponibilidade e responsividade ao cliente, capacidade de resposta. Então, o foco deles está em responsividade. Eles não estão competindo com o preço baixo, como o Walmart. Aí, a estratégia ela vai, então, satisfazer o cliente. O cliente pode escolher algo que ele quer de acordo com as suas prioridades. Ele pode priorizar o preço baixo, ou então ele pode querer resposta rápida, ou então qualidade de produto. Um exemplo é o cliente que compra online. Ele está buscando variedade e preço. Enquanto um cliente vai até uma loja física, ele quer tempo de resposta para sair da loja já com o seu produto, e também ajuda na escolha, porque ela vai ter os vendedores diferentes da internet. Eu peguei um exemplo mais próximo, que é o Boticário. O Boticário é uma empresa que vende cosméticos, né, aqui no Brasil. E hoje em dia a gente encontra em todo lugar. Rodoviária, shopping, centro da cidade, sempre tem uma loja física da Boticário. Ela tem uma boa variedade de produtos na loja, só que essa variedade ela acaba sendo limitada. Porque quando você vai comprar um produto, pode ser que exatamente aquele que você está buscando, sei, um pó da cor média, bege médio, não tem aquele, porque já esgotou. Então, acaba sendo limitado. E o curto tempo de resposta, porque você vai sair de lá já com o produto na mão. Também você vai ter a ajuda da vendedora para escolher, você vai poder ver o produto, até às vezes testar, e o custo é razoável. Diferente da Boticário, aqui, como exemplo, eu peguei a Jequiti. A Jequiti é uma empresa que trabalha com cosméticos também. Só que a Jequiti não tem lojas físicas. A Jequiti, ela trabalha com a revendedoras e eles têm as revestidas. Então, você escolhe o produto, a revendedora vai fazer o pedido e vai ser enviado. Por isso, ele tem grande variedade de produtos. Por quê? Lá não vai estar em falta o produto vai estar na revista e você vai fazer o pedido e vai chegar para você. O preço, o custo é baixo e também o tempo para entrega, você vai ter que esperar o pedido ser entregue e o produto enviado. Além disso, você só conhece o produto quando ele chega. O
Não tem como você testar antes ou ver antes, diferente da Boticário. Mostra que elas são assim, têm suas estratégias competitivas diferentes, vão atender diferentes necessidades dos clientes, os clientes que vão escolher o que eles querem priorizar. Aí, é uma maneira de relacionar estratégias competitivas com a cadeia de clientes é a cadeia de valor. A cadeia de valor é uma série de atividades relacionadas que são desenvolvidas pela empresa com o objetivo de satisfazer as necessidades do cliente. É, ela vai desde criação de novo produto, relação com fornecedores, distribuição até o produto com o consumidor final. Nessa cadeia de valor, cada função ela vai desempenhar o seu papel para executar a estratégia competitiva, para conseguir atender o cliente. E cada uma dessas funções ela vai ter a sua própria estratégia. Esse é um exemplo de uma cadeia de valor que é típica, começando com desenvolvimento de produto, marketing, vendas, operação, distribuição até serviços. Um exemplo que eu falei de cada uma ter a sua estratégia, tá? Do marketing, seria como vai ser segmentado o mercado, onde esse produto vai ser posicionado. Essas outras atividades, finanças, contabilidade, tecnologia da informação, recursos humanos, elas dão suporte às outras atividades para desempenhar bem todas as funções. Então, essas estratégias elas têm que trabalhar juntas. As empresas que têm essas estratégias alinhadas e dão suporte umas às outras, elas são mais bem-sucedidas. Agora, a estratégia da cadeia de suprimentos, ela vai especificar a estrutura geral da cadeia de suprimentos e vai incluir essas decisões relacionadas ao transporte, estoque, instalações. Um exemplo de estratégia da cadeia de suprimentos é a Toyota. A Toyota optou por colocar instalações de produção em todos os lugares onde ela tem um mercado forte, porque para atingir o cliente dessa maneira. Esse tipo de decisão é uma decisão relacionada à estratégia da cadeia de suprimentos. Também uma decisão de ter vendas diretas. Esse tipo de decisão é relacionada com a estratégia da cadeia de suprimentos. Então, para que as empresas tenham um alinhamento estratégico, as estratégias competitivas e as estratégias da cadeia de suprimentos, elas têm que ter seus objetivos bem definidos. E o projeto da cadeia de suprimentos, ela tem que estar dando suporte à estratégia da cadeia de suprimentos. Como exemplo, se o marketing divulga uma capacidade de atender o cliente muito rapidamente e com grande variedade de produtos, isso tem que ser sustentado pelas outras funções. Por exemplo, a distribuição fala que quer investir em transportes baratos e o marketing fala que quer atender grande variedade de produtos com pouco tempo de resposta. Os objetivos estão conflitantes, porque não tem como você ter um curto tempo de resposta se você está investindo em transportes que são lentos, que são mais baratos. Então, isso não vai existir um alinhamento, e por não existir esse alinhamento, a empresa acaba que não tem um bom... É preciso assegurar que as capacidades da cadeia de suprimentos elas sejam suficientes para atender a estratégia que foi definida. Sobre a obtenção do alinhamento estratégico. Para obter o alinhamento estratégico, então, eu preciso fazer esse alinhamento das funções. Mas o autor, o Chopra, ele definiu três etapas básicas que podem ser utilizadas para obter o alinhamento estratégico. A primeira etapa é entender a incerteza do cliente e da cadeia de suprimentos. Essas necessidades do cliente elas vão impactar na incerteza. Elas podem impactar na precisão da previsão, elas podem impactar no estoque, se tem excesso ou se está faltando. E também existe a incerteza que é relacionada à cadeia de suprimentos. Aqui, na primeira etapa, é preciso encontrar, então, um nível de incerteza a ser enfrentado pela empresa. Num extremo, tem-se a oferta e a demanda previsíveis. E aqui, como exemplo, o sal de cozinha. No sal de cozinha, você conhece qual vai ser a demanda, você conhece qual vai ser a oferta. Oferta e demanda são previsíveis. No outro extremo, oferta e demanda altamente incertas. Por exemplo, um novo dispositivo de comunicação. Quando você lança esse dispositivo, você ainda não sabe quais vão ser as necessidades do cliente relacionadas a esse dispositivo. Então, existe essa incerteza alta e também a incerteza alta da cadeia de suprimentos, da oferta. Agora, o intermediário, eu vi o café. O café, ele tem
uma demanda que é previsível, já se sabe como que é a demanda por café, mas a certeza da oferta, ela pode ser alta, porque ele é um produto agrícola e ele depende do clima, por exemplo. Então, um produto como o café acaba se localizando na intermediária desse intervalo de incerteza. Na segunda etapa, como você já conhece a incerteza, é preciso definir como é que a empresa vai enfrentar essa incerteza. Ou seja, qual é o nível de responsabilidade que a empresa vai oferecer. A responsabilidade, ela consiste em responder grandes quantidades de resultados e atender em tempos curtos com alto nível de serviço. Essa é a definição da responsabilidade. Porque nessa segunda etapa, depois de saber a incerteza, a empresa precisa definir qual vai ser o grau de responsabilidade a oferecer. Quando se tem responsabilidade, como é um tempo curto de resposta alto nível, se tem um custo. E se você tem custo, você está prejudicando a eficiência. Então, no extremo, uma cadeia altamente eficiente e no outro, altamente responsiva. Essa curva, ela mostra, a curva custo-responsividade, ela vai mostrar o menor custo para certo nível de responsividade. Se uma empresa, uma cadeia, ela não está nessa fronteira custo-responsividade, ao atingir a fronteira, ela pode melhorar seu custo e responsividade, a sua eficiência. Só que se a empresa já está nessa fronteira, para melhorar a responsabilidade, ela tem que prejudicar um pouco a eficiência, ou se ela quer melhorar a eficiência, vai prejudicar a responsabilidade. Então, na segunda etapa, escolher qual é o nível de responsabilidade, qual é o grau a ser oferecido. E na terceira etapa, depois de conseguir conhecer responsabilidade e incerteza, é preciso fazer com que esses dois fatores estejam coerentes. Então, é preciso buscar responsabilidade para uma cadeia de suprimentos que tenha uma alta incerteza, para você chegar no cliente. Ao mesmo tempo, se você já tem uma demanda que é uma incerteza que é baixa, você já tem uma incerteza que é estável, que é conhecida, então a empresa pode mudar o seu foco para eficiência. Nesse caso, tem uma zona de alinhamento estratégico e para cadeias de suprimentos responsivas para se manter na zona de alinhamento estratégico quando a cadeia é incerta. Incerta a responsabilidade e agora com uma demanda mais certa pode ser mais eficiente. Aqui é uma tabela que mostra quais são as características dessas diferentes cadeias. Por exemplo, um objetivo principal. Uma cadeia de suprimentos que é eficiente, ela quer suprir a demanda o menor custo. Já uma cadeia de suprimentos que é responsiva, responder rapidamente à demanda. Com a estratégia de estoque. Uma cadeia de suprimentos eficiente, ela quer minimizar o estoque, porque ela quer reduzir custos. Já uma cadeia de suprimentos que é responsiva, ela quer manter o estoque de segurança para lidar com essa incerteza da demanda. Além dessas três etapas básicas, é preciso, em algum momento, fazer adaptações da cadeia de suprimentos para alcançar o alinhamento estratégico. Quando a empresa trabalha com vários segmentos de clientes, os segmentos vão ter as necessidades diferentes. Ou então ela oferece uma grande variedade de produtos, como uma loja de roupa que vende uma blusinha personalizada e outras que são usadas no dia a dia. Então esses produtos são diferentes. Eles vão ser tratados de maneira diferente na cadeia de suprimentos, talvez na produção ou depois no transporte, na estocada. E também a fase de vida útil do produto, ela também impacta nessa adaptação da cadeia de suprimentos. Quando o produto é lançado, no início, a incerteza de oferta e demanda é mais alta. Então, é preciso ser mais responsivo. Só que, ao estabilizar essa incerteza, a empresa pode ser mais eficiente, fazer essa adaptação. Eu coloquei como exemplo o Logishop porque a Logishop sempre lança produtos que são inovadores. Nesse momento, as pessoas ainda eles não conhecem como as pessoas vão lidar com esse produto, quais vão ser as necessidades do cliente. E depois, quando as pessoas já conhecem, quando o cliente já conhece, essa incerteza vai diminuir. Então, nesse momento, a cadeia pode ser mais eficiente. Obrigado. Boa tarde a todos. Ouvindo a apresentação da Estela e tendo a experiência de ter lido o livro do Chopra, a gente chega a uma conclusão que no advento da globalização aumentou demais o desafio para as empresas, no sentido de que eu preciso ter uma responsividade, uma capacidade de poder de resposta,
e ter uma condição de eficiência no qual a expansividade da cadeia possa ser totalmente alinhada e equilibrada. Esses conceitos, antes da globalização, não eram uma coisa natural, não era uma coisa totalmente preemente ao dia a dia das empresas. E se a gente for pensar no empresário nacional, que sofre com todas as questões desses conceitos, eu chamo a atenção na continuidade do trabalho. Justamente quando o Chopra vem comentar sobre a expansão do escopo estratégico. Se o que a nossa colega Esther falou já é algo extremamente sério e complexo de ser implementado, agora Chopra vem e fala da expansão desse escopo. E ele fala na questão da gestão-chave, que é justamente o alinhamento da questão estratégica e os valores da organização, de tal forma que o escopo definido possa alinhar essas duas vertentes. Ele fala também das questões das funções dentro da empresa. Então, remete, o que eu aprendo ao ler isso? A importância da corporação, da direção, ao transmitir toda a visão mercadológica, transferir isso como orientação para o nível tático e chegar nos níveis operacionais, até num ponto de distribuição. Uma ocasião, li um livro sobre a SAS, Scandinavian Airlines, onde se falava sobre a necessidade da hora da verdade. Como é que a cadeia de suprimentos poderia atender o serviço de venda de bilhete aéreo, de serviço aéreo, e encontrar a necessidade do seu mais íntimo usuário. Toda essa complexidade ficou para trás nessa questão do alinhamento estratégico e dos valores corporativos. Eu trago um exemplo que eu trouxe do livro da IKEA. Ela alcança um grande sucesso expandindo seu escopo de alinhamento estratégico por incluir todas as funções e estágios dentro da cadeia de suprimentos. Ou seja, essa amarração que eu estou citando, IKEA traz isso como exemplo. Nesse caso, o alinhamento estratégico se estende para a cadeia de suprimentos inteira. Ele oferece, como ele faz isso alinhadamente? Ele oferece uma variedade razoável de imóveis, é uma empresa produtora de imóveis, na qual ele foca seu ponto estratégico em imóveis domésticos e questões de decoração, para um certo segmento do mercado. De tal forma que ele faz isso no sentido de responsividade de resposta e no sentido de colocar os custos elevados dessa relação para o cliente, de tal forma que ele vai fazer essa montagem de uma maneira rápida, simples e eficiente. A estratégia, nesse caso, está alinhada para aumentar o excedente na cadeia de suprimentos. No escopo de operação interna, onde ele fala de redução do custo local, vamos entender o que o Chopra nos ensina. Ele fala de uma operação interna que faz que cada estágio da cadeia de suprimentos crie sua estratégia de maneira independente. Quando ele diz isso, ele traz um viés de problema, onde ele diz que a coleta resultante de estratégias normalmente não é alinhada, ocasionando conflito. Todavia, isso tem um tempo, isso é temporal. Nas décadas de 50 e 60, isso foi praticado. Todavia, se percebia que cada estágio da cadeia de suprimentos tentava minimizar seus próprios custos. A visão corporativa e a visão de unidade de conjunto não era muito focada. Nesse caso, como resultado desse escopo estreito, a função de transporte, muitas vezes, pode ter entregado situações de cargas completas, sem qualquer consideração com o impacto resultante, sobre os estoques. Então, há uma defasagem de estratégia de entendimento. Cargas entregues, responsabilidades de entrega, sem a perfeita avaliação dos estoques possíveis. Ou a responsabilidade. Além disso, o setor de vendas pode ter oferecido promoções para aumentar a receita, sem considerar o modo como isso afetaria a produção. Estoque, custos de transporte. Então, mostra aí essa defasagem de alinhamento de estratégia. A falha de alinhamento resultou na diminuição do excedente da cadeia de suprimentos.
A outra situação é interfuncional, redução do custo funcional. Com o passar do tempo, os gestores reconheceram a fraqueza do escopo de operação interna e tentaram alinhar todas as operações dentro de uma função. A tentativa de fazer uma unificação das estratégias isoladas. Com a visão interfuncional, as empresas tentaram alinhar todas as opções dentro de uma função, dentro das funções da cadeia de suprimentos, incluindo sourcing, a questão da aquisição, a questão da manufatura, da armazenagem e transporte. E precisam alinhar sua estratégia para minimizar esse custo funcional, fazer com que as partes unidas deem um melhor resultado no todo. No escopo interfuncional, vemos ainda a maximização do lucro da empresa. A principal fraqueza da visão interfuncional é que diferentes funções dentro de uma empresa podem ter objetivos conflitantes. Como o caso, as empresas se conscientizaram dessa fraqueza quando viram, por exemplo, como a Esther já citou, marketing e vendas, enfatizando a geração de receita. E a manufatura e a distribuição focando em redução de custos. Cada uma no seu quadrado, tentando resolver a situação corporativa, a situação de maior responsabilidade e maior eficiência, cada uma a seu modo. Com o escopo interfuncional, o objetivo é maximizar o lucro da empresa. Sim. Porém, para conseguir isso, todas as estratégias funcionais são desenvolvidas a fim de se alinhar entre si e com a estratégia competitiva. Um pouco mais ainda, na questão escopo de empresas, vemos a maximização do excedente da cadeia de suprimentos. O objetivo de apenas aumentar os lucros da empresa, às vezes, pode levar a conflitos entre os estágios de uma cadeia de suprimentos. Ou seja, apenas visando o fator lucro, sem a continuidade de entendimento da extensividade da cadeia, ela poder dar continuidade ao trabalho de negócio. Por exemplo, tanto o fornecedor quanto o fabricante de uma cadeia de suprimentos podem preferir que o outro lado mantenha a maior parte do estoque, com o objetivo de melhorar seus próprios lucros. Isso não está havendo um total entendimento da relação cadeia, e sim alguém levar vantagem sobre esse outro alguém. O resultado é uma diminuição no excedente da cadeia, sem dúvida. O total que ambas as partes compartilham. Um bom exemplo, né, que nos ensina de como praticar essa cooperação é praticada entre o Walmart e a P&G. Eles planejam as promoções em conjunto. As duas empresas possuem uma equipe de funcionários de ambas as partes e trabalham para garantir que a promoção seja sincronizada e executada para beneficiar os dois lados, onde a cooperação seja privilegiada. E, finalmente, nessa parte, a questão do escopo ágil de empresas. A palavra ágil vem definir que cadeia de suprimentos é algo muito dinâmico e nada estático. Até esse ponto, discutimos o alinhamento estratégico em um contexto estático, ou seja, os participantes de uma cadeia de suprimentos e as necessidades do cliente não mudam com o tempo. Isso não é verdade, né? Principalmente um mundo globalizado e principalmente dependendo do ramo de atividade que estejamos analisando, onde a tecnologia promove muitos incrementos, o dinamismo faz parte da rotina. Então, na realidade, a situação é muito mais dinâmica do que isso. Os ciclos de vida do produto estão ficando mais curtos e as empresas precisam satisfazer as necessidades mutáveis dos clientes individuais, chegando a um raciocínio, se for o caso, de nicho de mercado. O escopo ágil entre empresas refere-se à capacidade de uma empresa de atingir alinhamento estratégico, a fazer parcerias com estágios da cadeia de suprimentos que mudam com o tempo. As firmas precisam pensar em termos de cadeia de suprimentos, consistindo em muitos participantes em cada estágio. Nesse nível, a agilidade torna-se ainda mais importante quando o ambiente competitivo se torna mais dinâmico. Não sei se vocês ainda lembram, mas o meu nome é Damires. Acho que não.
Mas o meu nome é Domires e eu vou dar início ao capítulo 3, que trata dos fatores-chave de métricas da cadeia de suprimentos. Só reafirmando o que já foi dito, né, que a crescente competitividade no mundo dos negócios aliada com a globalização faz e fez com que as empresas enxerguem agora e tomem medidas efetivas e realistas que possibilitem a tomada de decisão correta. Mas para que tomar essas decisões? Para que eu possa ter um planejamento estratégico. Para eu poder ter um planejamento estratégico, eu preciso saber a importância de cada fator-chave dentro da minha cadeia de suprimento. Saber esses fatores-chave, ter conhecimento deles, não é nada fácil. A verdade é que quando a gente escuta, a gente pensa que tudo é muito óbvio, mas tem muita empresa que nem se conhece. Tem muita empresa que nem sabe da sua frota, tem muita empresa que nem sabe o que tem de estoque. Então, não é fácil definir os fatores-chave. E não é fácil saber definir qual o desempenho de cada um dentro da cadeia de suprimento. A gente aqui vai definir os principais fatores-chave que são abordados no livro do sopro. São divididos em dois subgrupos. Um grupo logístico e um grupo interfuncional. No grupo logístico, a gente tem instalação, estoque e transporte. E no interfuncional, a gente tem informação, contratação e preço. Qual a importância de cada um dentro do nosso planejamento? Qual a importância de cada um dentro da nossa cadeia de suprimento? Vamos aprender. Então tá. O primeiro fator-chave é instalações. Parece óbvio, mas não é óbvio. Onde que eu vou colocar a minha empresa? Onde que eu vou instalar? É o caso do McDonald's. Eu acho que esse fator-chave é o fator principal do McDonald's, porque ele sempre está no cruzamento de uma avenida muito movimentada com uma rua muito movimentada que várias as pessoas podem acessá-lo. Não tem uma, no bairro que eu moro, mas não tem um McDonald's. Não tem. Então, se instalar é um fator-chave de extrema importância e nem todo mundo tem conhecimento. Então, instalações são locais físicos. Depois, estoque. Quanto estocar? O quanto é bom estocar? O quanto é bom falar não? O quanto é bom falar sim? A verdade é que quando a gente estoca, muito. Quando a gente estoca, a gente diminui a eficiência. Quando a gente reduz o nosso estoque, opa, errei. Quando a gente tem um estoque muito alto, a gente tem um aumento ali da responsabilidade. Quando a gente diminui o nosso estoque, a gente tem um aumento da eficiência. Mas como? Como eu, por exemplo, sei lá, que vou em uma loja e quero uma calça, em toda época que eu vou, tenho lá aquela calça. Então, isso é muito bom para mim. Então, a empresa se torna responsiva quando ela tem um estoque. Mas é ruim para a empresa. Porque estoque é custo. Eu tenho uma matéria ali parada. É uma matéria parada, eu podia estar trocando, eu podia estar inovando. E o meu preço também pode depreciar. Então, por exemplo, uma calça que eu comprei há um ano por 100 reais, dificilmente eu vou comprar a mesma calça um ano depois também por 100 reais. Eu vou comprar, sei lá, por 60 reais, porque já tenho outras calças novas. A Zara, ela sabe fazer muito, ela sabe trabalhar muito bem com o estoque, porque ela fala não, dizendo sim. O não é muito ruim, então, sei lá, você vai na Zara, no dia primeiro de um mês, você vê lá uma peça muito bonita, só que você não tem dinheiro para comprar. Você vai 15 dias depois e não tem mais a peça. Mas em vez de você ficar frustrada, tem uma infinidade de peça nova que você compra. Então, a Zara, ela consegue ser responsiva com estoque baixo. Isso é o máximo. Isso é muito bom. Bom, movimentação. Esse é um fator-chave muito importante. A minha família, ela é de Pernambuco. Em janeiro, eu comprei uma televisão para minha mãe. E minha mora no sertão de Pernambuco, sei lá, fica a 450 quilômetros da capital. E eu comprei uma televisão para minha mãe no Walmart.
Ela chegou pelo correio. Eu achei muito bom. ela chegou pelo correio. Não tinha nem arranhão, não tinha nada. Era para a entrega ser executada em 20 dias úteis. Ela foi entregue em 8 dias. Tipo, foi muito bom. No mesmo dia, eu comprei uma estante para mim, que mora em Jundiaí. E a estante não chegou. E eu tinha até o dia 8 para receber a estante. Dia 8 de março. Eu comprei dia 22 de janeiro. A estante não chegou e eu cancelei o pedido. É a mesma empresa, mas ela terceiriza errado. Eu acho. Ou eu sou azarada, porque a empresa que vendeu e entregou a televisão para minha mãe era a empresa X. A empresa que me vendeu e não entregou era Y, mas ela pegou o macho. Um exemplo, mas eu tenho... Informação. Informação é o fator-chave mais importante da cadeia de suprimento. Se eu tenho uma boa informação, eu posso saber onde eu vou instalar, quanto que eu vou estocar, o quanto é bom estocar, qual o tipo de transporte que eu vou usar. Então, a informação é o fator o rei leão. É o rei leão da cadeia de suprimento. Agora a gente vai ver os fatores interfuncionais. A gente tem o SOS. Contratação. Por exemplo, contratação, terceirização. Quem eu devo terceirizar? Eu tenho que terceirizar a empresa mais barata? Eu tenho que terceirizar a empresa que tem menos reclamações? Não reclame aqui? O Walmart mesmo, eu reclamei da empresa. Eu não sei o que ela vai fazer, porque eu comprei e não me entregaram. Ah, eu não gostei. Eu fiquei muito triste. Então, esse fator-chave é um fator bem interessante. Importante. Depois a gente tem o preço. O preço é um fator-chave que eu, pessoalmente, também estou falando, é o fator-chave que mais me atrai. Assim. Para eu entrar em um lugar, não significa que eu vou comprar, porque depois eu vou ver a qualidade, se é bom. Então, quanto que a empresa tem que avaliar o seu preço? Quanto que é atrativo para o cliente? Ó, o preço diferenciado oferece responsividade a clientes que valorizam o preço custo. Até menos, assim. Todos esses fatores, a gente, o SOPRA, ele estrutura em um modelo, de fatores-chave. Então, a gente tem aqui a estratégia competitiva, no nosso topo, a gente tem a estratégia da cadeia de suprimentos, e de um lado, a responsabilidade, e no outro lado, a eficiência. Eficiência é dinheiro para a empresa. Responsabilidade é bem-estar, é bom para o cliente, assim, que ele sente. Então, a gente tem aqui os fatores-chave, que eu acabei de falar, instalação, estoque, transporte, formação, contratação e preço. O SOP, eles citam um exemplo do Walmart, mas acho que é do Walmart americano, né? Porque, não sei, acho que não é. Não é aqui, assim, no Brasil. E ele fala que o Walmart tem a cadeia de suprimentos ideal. Por quê? Porque ela mantém um equilíbrio entre responsabilidade e eficiência. Eu coloquei ali meio com uma balancinha. Mas agora, quando eu estava vendo a apresentação dos meus colegas, eu acho que não tinha que ser uma balancinha. Eu acho que esse equilíbrio teria que ser representado por várias engrenagens, que uma gira no sentido horário, outra no sentido horário, porque eu tenho ali um equilíbrio. Uma engrenagem gira para eficiência, outra para responsabilidade, e aí eu tenho uma engrenagem que funciona muito bem. Mas como que o Walmart consegue ter uma cadeia de suprimentos ideal? Ela tem estoques reduzidos. Se ela tem estoques reduzidos, o que significa? Significa que ela privilegia a eficiência. Instalações. Instalações em lugares estratégicos. Não tem um Walmart em qualquer lugar, em qualquer bairro, em qualquer cidade. Transporte. Dirige a própria frota. É, não é aqui, assim, no Brasil mesmo, não. Informação, contratação e preço. O Walmart é a empresa que ela ganha de disparada em relação a investimento em tecnologia.
ela investe em software para ela saber as informações, e a partir das informações ela atuar em todos os outros fatores, como que ela contrata, qual é o preço. É isso, cada um desses fatores-chave que eu citei aqui, eles serão detalhados na sequência. A Gabi já falou um pouco sobre instalações, que são esses locais físicos. Eu vou falar como a instalação ela pode impactar diretamente na responsabilidade e na eficiência. As empresas elas podem lucrar com manufatura e armazenamento centralizado. Ela vai reduzir os custos e isso vai aumentar a eficiência. Mas esse armazenamento centralizado ele vai criar uma distância até o cliente. Essa distância ela pode reduzir, então, a responsabilidade da empresa. Essas decisões de instalações, elas devem estar de acordo com a estratégia competitiva da empresa. Existem alguns fatores que eles interferem nessas decisões de instalações. Por exemplo, o papel da instalação. Ela vai ser uma instalação flexível? Se ela for uma instalação flexível, ela vai trabalhar com vários produtos e a sua eficiência é um pouco menor. Mas se ela não for uma instalação tão flexível, trabalhar com um número limitado de produtos, ela pode ser mais eficiente. Quanto à capacidade, uma capacidade grande em excesso da instalação, ela pode suprir variações que acontecem na demanda. Só que grandes capacidades, elas podem gerar também custos. Depois, localização, é a questão da centralização ou descentralização, onde eu vou colocar as minhas instalações. E métricas como utilização, qual é o nível de serviço que vai oferecer e outras. Eu vou falar sobre estoques também. Os estoques, eles existem porque existe uma divergência entre a oferta e a demanda. Muitas vezes, essa diferença ela é proposital quando a empresa ela quer produzir em grande escala. Nesse caso, vai precisar do estoque para suprir essa manufatura que foi feita, fabricação em grande quantidade. Essas decisões sobre estoque, elas devem seguir o objetivo, então, de reduzir o estoque de maneira que não aumente o custo, mas também não prejudique a responsabilidade da empresa. As decisões relacionadas ao estoque, elas levam em considerações fatores como estoque cíclico, a quantidade de estoque para atender a demanda entre os recebimentos do fornecedor. Estoque de segurança é aquela quantidade de ser mantida para conseguir suprir uma variação na demanda quando ela supera a expectativa. O estoque sazonal ele é criado para suprir uma variedade previsível na demanda. Você já sabe que em certo período a demanda por tal produto vai ser maior, então isso já vai ser o estoque sazonal, porque você já sabe Natal ou Dia das Mães, nível de disponibilidade do produto, que é para o pronto atendimento com o produto que está no estoque. E métricas como tempo cíclico, estoque médio, giro de estoque. Existe também o tempo de fluxo, é o tempo desde que o produto, a matéria entra na cadeia de suprimentos até o consumidor final. Todo esse tempo de fluxo ele é totalmente impactado pelo estoque. Então, como as meninas já falaram, o transporte ele é um dos três fatores-chave logísticos para a manutenção do desempenho da cadeia de suprimentos. E o que é basicamente o transporte? É a mobilidade do produto, do serviço, ao longo da cadeia de suprimentos. O transporte, por ele ser um dos fatores-chave, por ser uma das grandes dificuldades e oportunidades dentro da cadeia de suprimentos, ele interfere diretamente no planejamento dessa cadeia. É o seu transporte que define quesitos importantes de alinhamento estratégico para toda a cadeia de suprimentos. Em consequência, como ele interfere no planejamento dessa cadeia, ele diretamente interfere na operação dessa mesma cadeia. Interferindo no planejamento da operação, consequentemente, ele interfere no desempenho financeiro da própria cadeia. O transporte ele tem uma relação direta e confusa com o comportamento tanto do estoque quanto das instalações. Como as meninas também estão falando. Por quê? O transporte rápido tem custo alto, mas mesmo com, apesar do custo alto, ele tem uma responsabilidade alta também. Dessa maneira, ele pode
resultado, né, pode possibilitar uma diminuição dos estoques e das instalações. É, para a gente poder escolher o transporte adequado para a nossa cadeia, por exemplo, a rede de transportes. O que é a rede de transportes? Ela basicamente é a definição de alguns parâmetros de mobilidade que a gente vai ter. Por exemplo, definição de rotas que vão ser seguidas, locais onde o transporte vai passar, locais interessantes, estratégicos, é a definição desse roteiro de fornecimento, o roteiro da demanda. A gente vai ver mais pra frente que alguns casos ele tem que estar pertinho de, né, tem que estar pertinho da demanda, basicamente. É, outro fator chave que a gente precisa analisar dentro do transporte é a escolha do modal. A gente sabe que, no caso do transporte de produtos, a gente pode levá-los, né, pelo transporte aéreo, pelo ferroviário, pelo rodoviário, pelo aquaviário e por bus. Hoje em dia a gente tem uma venda de informações muito grandes. Então, esse tipo de transporte vai ser feito também pela internet. A escolha do modal de transporte, ela depende de características peculiares de cada um dos modais e das cadeias de produtos. A velocidade, a linha do prédio, então cada modal tem que ser sua restrição, por outro lado, se a gente usar o transporte de aquaviário, o custo vai ser menor, mas o transporte vai ser muito maior. E a flexibilidade. Por exemplo, no caso de algum problema no transporte aéreo, provavelmente a gente consegue realocar o transporte ferroviário, no rodoviário ou em algum transporte que seja mais perto. Agora, se der algum problema no transporte aquaviário, a gente sabe que o impacto tende a ser muito maior do que nos outros modelos. E um outro fator que a gente precisa analisar, que o Chubra falou para a gente que é super importante, são as métricas relacionadas ao transporte. Por que elas são necessárias? Porque o transporte, ele impacta diretamente nas despesas e, por impactar nas despesas, ele impacta na margem de lucro. Então, ao longo do capítulo, o Chopra define uma série de indicadores de desempenho, realmente de métricas mesmo, que evidenciam para a gente a influência e o impacto do transporte no processo logístico. Para caso a gente vê alguma coisa negativa, a gente consiga intervir. Bom, a primeira ideia que ele passa para a gente é o custo médio de transporte de recebimento. Nada mais é que a medida do custo de transporte. Custo para transportar o produto para uma instalação. Ele indica que esse custo seja pedido para o fornecedor. Outro custo que ele passa para a gente é o tamanho médio de recebimento. O médio número de unidades de dado recebimento em uma instalação. Ele passa para a gente também o custo médio de transporte de recebimento por embarque, que é a medida do custo médio de transporte de cada entrega que chega. E o custo médio de transporte do embarque, que mede o custo de enviar o produto de uma instalação para o cliente. Ele sugere que o ideal seja o custo seja medido por unidade entregue e por cliente, para a gente ter o melhor controle. Indica também o tamanho médio do embarque, que é o número médio de unidades em cada embarque e instalação. Custo médio de transporte de envio por embarque, que é o custo médio de transporte em cada embarque, ou seja, ele praticamente é que a gente controla tudo. Ele entrega isso aí praticamente tudo. E por fim, a fração transportada por modal, que é o percentual de cada transporte feito por cada modal. O estudo dessas métricas do transporte é extremamente necessário porque
a partir deles que a gente consegue ver problemas que estão tendo ao longo da, problemas que estão tendo ao longo da cadeia, que vão impactar significativamente no nosso processo logístico, e oportunidade de ganho de escala, por exemplo. Então, por isso que o controle do transporte tem que ser extremamente detalhado e preciso. Se posso dizer, né, desses pilares, né, pilares de sustentação que criam essa ambição de fazer um alinhamento estratégico, onde pensamos nas questões corporativas e as próprias questões de valores dentro de cada área, de cada departamento. O outro pilar que me cabe responder ou falar sobre ele é um que eu digo de grande importância, é informação. Como amarrar tudo isso que foi dito pela Esther e pela Paula, no sentido em que haja uma orquestração perfeita nas informações da cadeia. O papel disso, né, na cadeia. A boa informação pode ajudar na utilização dos ativos da cadeia e na coordenação dos fluxos para aumentar a expansividade e diminuir esses custos. Ou seja, minimizar as questões de distância via informação precisa, no local certo, de forma correta, sobre a necessidade de um ponto de venda. A estratégia no uso da informação tem alguns exemplos aqui, né? Citados, com licença. A empresa 7-Eleven, ela fala em melhorar a disponibilidade de produtos enquanto diminui seus estoques. Essa questão é altamente crítica e de alta responsabilidade. Não dá para fazer isso sem contar com um fator informação. O Walmart, que já foi citado por várias vezes pela Esther, ele remete aos fornecedores para facilitar o despacho rápido, reduzir o custo do estoque e do transporte. Remessas, né? A Lean and Food, sobre seus fabricantes terceirizados, para atender cada pedido a partir do fornecedor mais apropriado. E campanhas aéreas, oferecer o número certo de assentos com um preço promocional, deixando assentos suficientes para os clientes de negócios que precisam viajar na última hora, podendo pagar o preço alto. Esses quatro exemplos, né, que Chopra nos traz, eles seriam praticamente impossíveis de ser realizados sem uma amarração perfeita nesse pilar, né, sustentação e informação. Maneira como a informação pode ser usada para fornecer produtos personalizados e melhorar a cadeia de suprimentos. Tem outros dois exemplos de duas empresas. A Anderson Windows, quando ele fala de uma aprendizagem, né? Permite que distribuidores e clientes criem janelas de acordo com suas necessidades, né? Permite que a Anderson seja muito mais responsiva ao consumidor, pois recebe o pedido do cliente da fábrica. Assim que é feito, uma interação perfeita entre quem necessita, quem projeta e quem atende a esse cliente consumidor. Outro exemplo é a Suzette Growers, onde uma produtora de frutas secas da Califórnia. Ela implementa um pacote de planejamento de vendas, o famoso PVO, para substituir seu sistema de planejamento apenas baseado em Excel. Cada função deve operar com os mesmos dados e uma capacidade de aviso antecipado. Ou seja, uma antecipação de consumo para que possa se influenciar tanto o centro produtivo como a sua cadeia de abastecimento, todos interligados pela via de antecipação e informação. Tecnologias capacitadoras, né? O que que nós temos a nosso favor para poder realizar essa questão da informação? O famoso intercâmbio eletrônico, o Electronic Data Interchange, a relação com o EDI, as questões do próprio ERP, Enterprise Resource Planning, as questões do próprio gerenciamento, da relação com a cadeia de suprimentos, e a identificação por radiofrequência, o FID, que pode nos trazer também, simultaneamente, em tempo real, informações do mercado. Dentro desse contexto, nós podemos coordenar e compartilhar informações da seguinte forma.
a coordenação da cadeia, quando todos os estágios de uma cadeia trabalham com o objetivo de maximizar a lucratividade total, visando informação para alcançar esse objetivo. As questões de empurrar ou puxar. As questões de empurrar, levando minimamente uma visão mercadológica e no sentido de uma previsão de demanda, para eu melhorar minha capacitação de formação de estoque. Ou no conceito moderno, atrelado ao JIT, ao Just in Time, que é puxar a partir do momento que há uma real demanda e um pedido real. Eu gero uma produção e gero informação na minha cadeia de suprimentos. Ou no planejamento que eu já falei, na questão de PVO, planejamento de vendas e operações. Uma inter-relação típica entre a oferta, produtos e estoques para atender um nível previsto de demanda. As questões das métricas da informação tratam de horizonte de previsão, frequência de atualização, erros de previsão, fatores sazonais, variância do plano e razão entre variabilidade da demanda e variabilidade do pedido. Chopra nos fornece como orientação esses fatores de desempenho, os KPIs, de tal forma que vão atrelar a eficiência de como essa informação está sendo praticada. Avançando um pouco mais na questão de aquisição, o SERCE, o seu papel está diretamente relacionado a eu entender na questão da terceirização, na questão do que eu vou terceirizar, se é a responsabilidade, se é a questão da competência, e uma decisão nada fácil de ser tomada, para poder atrelar uma necessidade a cada situação do ponto da cadeia. Lembrando, dois fatores importantes, altamente dinâmica e nenhum, em termos possíveis, padrão, onde o mundo muda constantemente em função de suas necessidades, e eu preciso ter essa flexibilidade nessa terceirização na cadeia. A Zara tem uma estratégia, dando ela como exemplo, de SERCE, que varia conforme o tipo de produto. Ou seja, nas questões de camisetas brancas, que ela entende como padrão, ela busca eficiência, porque a demanda é previsível. Já nas questões de produtos variados, de cores, ela tem um produto envolvendo moda, onde a previsão, nesse caso, é imprevisível. Então, são feitos em suas próprias fábricas na Europa. Essas fábricas não são de baixo custo, mas elas são flexíveis e responsivas. Então, retomando. Mas elas são flexíveis e responsivas às necessidades em rápida evolução no mercado da moda. Então, aonde eu tenho uma grande variedade, eu tenho que trabalhar essa questão responsiva para garantir essa flexibilidade. Aqui onde eu tenho a previsão garantida, padrão, eu tenho uma situação muito mais atrelada à eficiência. Né? Os componentes de decisões de contratação, eles se baseiam em internalizar ou terceirizar? Essa é a questão. Seleção de fornecedor. Como é que eu desenvolvo os meus fornecedores? Entendendo a primeira questão, se eu vou fazer por conta própria ou vou terceirizar. Ou a questão da aquisição. Como é que eu vou fazer para obter bens e serviços dentro da cadeia? Os gestores devem estimular a aquisição como objetivo e aumentar sempre o excedente. E na questão dos componentes de decisão de contratação, nós temos algumas orientações também que o Chopra nos traz. Dias pendentes de contas a pagar, preço médio de compra, faixa de preço de compra, quantidade média, qualidade do fornecimento, tempo de execução e percentagem de entregas imediata. E, finalmente, com confiabilidade do fornecedor. Essas métricas estão relacionadas a uma medição de relacionamento de eficiência com aquisição. E, finalmente, a questão da precificação. Qual é o seu papel, né? A Damires citou essas questões,
e nós estamos tentando trazer alguns detalhamentos sobre elas. Né? É, o processo pelo qual a empresa decide quando cobrar dos clientes, onde há segmentos de clientes que valorizam a questão do preço e compram o preço, e aqueles que valorizam a questão do produto premium. Ele pagaria muito mais, tendo uma alta disponibilidade, responsabilidade e uma eficiência na qualidade do produto. Eu também, como empresa, devo medir como equilibrar a cadeia para esses dois casos, né? A questão fundamental que é preço. Um exemplo que a gente traz é da Amazon. A Amazon oferece aos seus clientes um grande menu de preços para produtos que são adquiridos da empresa. Por exemplo, janeiro de 2014, uma pessoa comprando dois livros por 40 dólares poderia usar a entrega padrão. Entrega em 3 a 5 dias úteis. A um custo de 4,98 dólares. Entrega em 2 dias úteis. A um custo de 14,97. Diminui o prazo, aumenta o custo. Finalmente o preço. Entrega em 1 dia útil. A um custo de 24,97. Preço para toda necessidade. Ou entrega gratuita. E aí o prazo se dilata. Esse menu que a Amazon proporciona dá a verdadeira dimensão da importância desse pilar precificação, aonde eu passo a entender minha cadeia de maneira perfeita e a aumentar a minha extensão, aumentar a minha extensividade de atendimento ao mercado consumidor e ao cliente, dando a ele capacidade de decisão. Outra situação de decisões de componentes de precificação, pode-se falar da precificação ou economias de escala. Posso falar também de preços baixos todo dia versus preços altos e baixos, alternar dessa forma. Posso falar também de preço fixo versus precificação por menu. E finalmente as métricas relacionadas a esse pilar. Margem de lucro, dias de vendas, pendentes, custo fixo, custo variável, preço médio de venda, tamanho médio, faixa de preço de venda, faixas de vendas periódicas e fechando um cardápio, né, para esse pilar, para também avaliar o seu dinamismo de eficiência. Bom, como a gente está com o tempo repartido, né, eu vou passar bem rapidinho. A gente trouxe um estudo de caso da 7-Eleven lá do Japão para poder mostrar o exemplo do alinhamento estratégico que a gente apresentou no capítulo 2 e de todos os fatores-chave da cadeia. Então, super rápido. Fazendo só uma história. A primeira loja da 7-Eleven no Japão foi em Tóquio, em maio de 74. Ela entrou na bolsa de valores em outubro de 79. Em 1º de setembro de 2005, ela foi comprada, ela foi oficializada como roubo de essa 7-Eleven Holdings. E ela teve um crescimento absurdo entre 85 e 2013. Como que foi esse crescimento absurdo? O número de lojas aumentou de 2.299 para mais de 16 mil. Ela teve um crescimento global. Passando mais de 53 mil lojas em 14, e ela teve a maior cadeia do mundo em termos de lojas de varejo. Bom, vamos pular isso aqui, que é o contexto que ela foi criada. As franquias 7-Eleven, elas tiveram uma série de peculiaridades que promoveram esse sucesso delas. Primeiro, elas desenvolveram uma extensa rede de franquias, e ela teve um papel-chave nas operações dessas franquias, nas operações diárias, que é muito importante. Para segurar a eficiência, ela optou por uma estratégia de domínio de mercado, para que ela tivesse uma distribuição eficiente. E aí, depois de um tempinho, além de produtos, ela introduziu gradativamente uma série de serviços que os clientes poderiam querer numa loja de conveniência. Ela buscou também simplificar suas operações usando a tecnologia de informação avançada, ou seja, ela atuou e optou por uma tecnologia avançada para poder controlar a demanda e controlar a demanda e o crescimento. Esse sistema de informação
como que funcionava? Se você queria fazer alguma refeição lá, você tinha um horário limite para poder receber esses pedidos. Então, se você for, sei lá, no semi-eleven fora do horário que você terminar, não é possível fazer esse pedido. A partir do momento que você fez o pedido, ele era imediatamente transmitido por esse sistema super tecnológico que eles tinham para o fornecedor e para o centro de distribuição. Os fornecedores produziam e enviavam esses pedidos para o centro de distribuição e fazia essa entrega combinada. Como que funciona essa entrega combinada? Os produtos que iam ser fornecidos, eles eram divididos em uma série de cores, em quatro séries, que eram entregues de maneira diferenciada, com padrões diferenciados. Eles eram divididos em aquecidos, congelados, resfriados e processados. E, além de serem divididos em vários caminhões que tinham várias condições diferentes, eles eram entregues de maneira diferente. Eles eram entregues de maneira diferente ao longo do dia, ao longo da semana e ao longo do mês. O que isso gerou? Uma redução de custos de entrega, uma rápida entrega e produtos frescos, que é o que a gente procura. Isso também possibilitou que a 7-Eleven tivesse quase um estoque zero. Porque o que ela fazia? Ela transferia o estoque dos caminhões, dos fornecedores, para os caminhões distribuidores da 7-Eleven. Resumindo, ela usou as informações que ela tinha para ajustar a oferta e demanda e deu uma alta responsividade com custo de produção baixo. Então, ela é um exemplo de sucesso desse alinhamento estratégico e todos os fatores chave da nossa cadeia. E obrigada. Eu tenho... Ai, meu gente, espera um pouco. Deixa aí, assim, deixa aí, vai ser ligeiro. Vai observar. Você que está cansativo, que foi cansativo, é porque a gente apresentou dois capítulos, mas a intenção principal da gente era apresentar esses fatores-chave e mostrar, primeiro, caracterizar, analisar o desempenho e as métricas de cada um deles. E não é fácil, é muito difícil. Gerenciar um único fator-chave já é muito difícil. Gerenciar uma cadeia é difícil. Por exemplo, no transporte, não são transportados apenas papel higiênico. Era muito fácil transportar papel higiênico. E, sei lá, às vezes precisa transportar uma peça que tem um diâmetro de 5 metros. E aí, como que faz? Uma vez um rapaz me falou, que trabalhava em uma empresa de logística, ele falou que tinha que ir na frente do carro para ir medindo o gabarito vertical e horizontal das obras de arte para ver se o transporte passava ou não, deve traçar o melhor caminho. Então, é muito difícil ser uma empresa de sucesso gerenciando todos esses fatores-chave. Acho que a intenção era essa, era mostrar, mas apresentar e mostrar a dificuldade de cada um e também mostrar os casos de sucesso. Como você que funciona. É. Como o 7-Eleven funcionou e ele continua super bem. É isso, agora obrigada. Faremos agora um breve intervalo de uns 10 minutos aí para vocês tomarem uma água, esticar as pernas. Alguém tem alguma dúvida? Não fizeram essa pergunta, mas... Ok? Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer 10 minutinhos de intervalo, depois a gente vai voltar para uma dinâmica muito divertida, muito bacana mesmo. E eu queria que vocês também se preparassem para fazer também um jogo de quiz também, que vocês instalassem o Kahoot no celular de vocês, tá bom? Quem tiver dúvida, fala comigo, eu explico como que instala, é um negócio assim, super, hiper complexo assim, eu acho que vai acabar com a vida de todos aqui, se vocês sonhavam em possuir família, não vão mais, por causa desse aplicativo, mas eu ajudo vocês.
Tá bom? Bom intervalo para vocês. Ah, tá, é normal. Ele também estaria. Opa! Hoje não é.